Olá, meus nobres! Bom, você clicou nesse vídeo aqui, obviamente você quer aprender a jogar esta caramba deste jogo. Então, eu tô aqui com alguns pedaços de vídeo divididos e mostrando pra vocês como que a gente pode cuidar da nossa e da sua economia no Victoria 3. Então, meu querido, presta atenção nesta porra, senta na cadeira. Se você tiver em pé, você é maluco, mas enfim, prepara a pipoca e o refri. Eu não gosto de pipoca, então se você pegar um salgadinho ali já tá bom pra mim. Vambora. O negócio é o seguinte, primeiro de tudo, primeira parte desse vídeo, eu vou explicar o porquê você vai construir em tal região e o porquê você está fazendo cagada quando constrói em região que não é adequada. Primeiro de tudo, todos os estados aqui no Victoria 3, eles vêm com alguns buffs ou debuffs, tá? Isso são coisas que você tem que ficar de olho. Por exemplo, aqui na Áustria, a gente tem rios que dão mais 15% de infraestrutura. Significa que, nessas regiões, a gente pode enfiar qualquer coisa que não precisa se preocupar tanto com infraestrutura assim. Mas lembre-se, infraestrutura é um cálculo que você consegue chegar aonde quanto mais você construir, mais infraestrutura você precisa. Então você tem que ficar prestando atenção nisso, porque isso aqui dá uma penalidade do caramba pra você. Então, meu parceiro, se liga na sua infraestrutura, que às vezes a sua economia pode estar indo pro brejo por causa disso. Enfim, como eu falei, são vários tipos de buffs e debuffs. Inclusive, quando você vem pra Grã-Bretanha, por exemplo, nessa ponta aqui, ela tem um debuff, que são as terras altas da Escócia, que basicamente faz com que você tenha menos 10% de eficiência de obras. Então, e outras coisas, mas foca no obras. Então significa que nas terras altas você não pode construir o setor de obras na Grã-Bretanha. Por isso que o setor de obras da Grã-Bretanha fica por aqui, fica aqui por baixo. É óbvio que esses também não são os únicos motivos de você construir em tal região. Tem outras coisas, por exemplo, população. Quando a gente vê a população e você quer saber aonde tem a maior população, pode clicar ali em população ou simplesmente quando você vai no setor de obras e você quer construir qualquer coisa, vamos supor que eu queira construir indústria alimentícia, a gente pode vir aqui em candidatos de emprego. Lembrando, obviamente, a gente apareceu ali na população como o estado maior sendo a Boêmia e, obviamente, é o estado que tem mais candidatos a emprego, tá? Não é sempre, aqui eu deixo pra vocês, não é sempre que o maior estado vai ter mais candidatos a emprego, porque se você enfiar empresa na Boêmia, outros estados vão ter mais empregos, tá? Mas aqui é porque no início do jogo o estado mais populoso é o estado que vai ter mais candidato a emprego, ou mais ou menos isso. Enfim, de qualquer forma, você tem que construir, geralmente, as suas indústrias ou recursos ou minas ou qualquer coisa do tipo nos lugares onde tem mais candidatos, tá? Geralmente nos lugares que tem mais pessoas. E uma coisa que você deve se ligar é o seguinte também. Aqui, quem já viu o guia básico entende que quando eu quero construir, por exemplo, uma mina de ferro, a gente precisa de quê? A gente precisa de lojistas e proletariados, né? Inclusive, você mina de ferro é bem básico, não precisa de uma pessoa mais especializada. Mas quando a gente vai para uma oficina, a gente começa a precisar de capitalistas e operários e proletariados. Então, isso também é uma coisa bem importante de você se ligar. Por exemplo, na Boêmia, a gente pode clicar e prestar atenção que aqui tem um tanto de proletariados, tem um tanto de funcionários, tem um tanto de operários, tem um tanto de camponeses. Então, nessa região aqui, de fato, é bom você construir um pouco de mina, ou, no caso, se você quiser mesmo fazer, de fato, fábricas. Porque tem, até que tem bastante operário, dá pra gente construir de boa. Isso é uma coisa que você tem que ficar bastante ligado, cara. Porque é o seguinte, você consegue ver aqui que precisa de um tanto de operário. Se não tiver operários nessa região, acabou, filho. Não tem o que fazer, você vai chorar. Isso aqui você construa uma universidade. Só que até lá você vai demorar. E bem, uma outra coisa que você pode se ligar também é que você meio que tem que entender que alguns estados, eles são meio que feitos pra você fazer mina e recursos mais básicos, e outros são mais especializados pra você fazer. Por exemplo, o canto aqui da Áustria, nessa região de Transilvânia do Norte, a gente consegue ver que tem bastante camponês e tem pouquíssimos operários, comparado à Boêmia, né? Na verdade, aqui na Áustria talvez a gente não consiga ver essa diferença tanto. Vamos aqui para um outro país. Aqui talvez na Rússia a gente consiga ver isso direito, porque na Áustria tem muita instrução. Aqui a gente pode ver que mais pro lado da Europa, a gente consegue ver que tem bastante pessoa operário, bastante pessoa instruída. Quando a gente vai mais pro meio aqui da Rússia, não tem. Tudo bem que a gente tem poucas camponeses aqui, mas se você pegar um estado com bastante pessoa até, mais lado aqui da meiuca, não tem o mesmo tanto que aqui na Europa tem de especialidade, tá? De especialização e tal. Então, isso são coisas que você tem que ficar ligado. Uma outra coisa que você tem que ficar ligado, que agora é uma nova mecânica no jogo, são o seguinte, você consegue ver que agora tem um preço regional. Então, a gente consegue ver que, basicamente, essas aqui são as regiões onde eu construo mina de ferro. Então, supondo que eu vá construir mina de ferro aqui em Moscou, nessa região, nessa região, nessa região. Os estados próximos dessas regiões, eu posso construir qualquer indústria que se utilize esse ferro, como, por exemplo, de armamento, de ferramenta, de
enfim, ferro é consumido por quase tudo aqui no jogo, né? Artilharia e tal. E aí o que acontece? Em vez de eu usar, por exemplo, esses estados que eu botei as minas de ferro pra construir a minha usina de aço, por exemplo, eu posso pegar aqui em Kazan. Ou eu posso colocar aqui do lado. Por quê? Porque o que acontece? A gente não colocou a mina de ferro aqui, por exemplo, em Moscou. Vou dar um exemplo de Moscou. Coloquei a mina de ferro em Moscou. Estou pegando toda a população de Moscou e estou colocando em mina de ferro. Só que você tem que entender o seguinte: quando você tem um estado onde ele é inchado de mina de ferro ou de qualquer recurso meio raro, né? Kazan, por exemplo, não tem mina de ferro. Não tem como construir mina de ferro aqui. Eu incho Moscou de ferro e do lado de Moscou eu coloco a população pra fazer usina siderúrgica. Primeiro, isso vai fazer com que o preço do aço diminua, tá? Isso vai fazer com que a empresa lucre mais e também vai fazer com que eu use a mão de obra de Moscou para ser especificada em mina de ferro. Porque no caso aqui, se eu colocasse, eu também posso colocar, mas enfim, se você tá jogando com um país que tem pouca população, não ia valer a pena. No caso aqui de Moscou, eu vou botar a usina de aço aqui, eu vou consumir uma mão de obra que poderia ir pra mina de ferro. E se eu tiver faltando ferro na economia, não vai fazer sentido. No caso da Rússia não faz diferença, mas eu tô falando isso pra países pequenos. Como, por exemplo, a Itália. Pois é, a Itália, ela só tem apenas um estado com mina de ferro e só tem 202 de candidatos a emprego. Não faz sentido eu colocar a mina de ferro aqui e gastar toda a população que tem aqui, toda mão de obra, e ainda construir mina de ferro. Cara, não faz sentido nenhum eu fazer isso. Porque, primeiro, além de eu estar consumindo a minha mão de obra ali e colocando coisas que não tem necessidade, sabe? Não tem necessidade nenhuma, eu vou estar perdendo recurso. Então, por exemplo, supondo que você colocasse não mina de ferro aqui, supondo que você colocasse, por exemplo, usina de aço nessa região, da onde que você vai tirar o ferro, cara? Você tá literalmente acabando com a sua mão de obra e não tem aonde colocar mais mina de ferro, porque só tem essa região aqui no seu país. Então, essas coisas são boas de você ver e prestar atenção. Outra coisa também que é muito boa de você prestar atenção é a questão da instrução. Eu já havia falado pra vocês, né, que tem toda essa questão da instrução, mas uma dica que eu deixo pra vocês é o seguinte: se você quer realmente fazer uma industrialização pesada e tal, e isso eu falei no guia básico, você pode simplesmente, se você quiser pegar um estado e você decidir que esse estado ele vai ser especializado em indústrias, né, mas indústrias mais específicas, você pode pegar esse estado, por exemplo, e investir em universidade. Então, por exemplo, vamos pegar aqui esse estado aqui da companhia ou companhia, enfim, do jeito que você quiser falar aí, porque eu não sei italiano. Vamos supor que eu quero fazer indústria especializada aqui, mas a Itália não tem uma instrução boa. Então, eu vou construir 5 de universidade nessa região aqui. E aí, com isso, eu vou começar a transformar os camponeses em mão de obra mais especializada. E aí, sim, eu poderia construir, por exemplo, uma usina, né? No caso, a gente teria aqui engenheiros, tá vendo? Engenheiro, ele basicamente enfim, isso aqui no guia básico eu expliquei. Se você não viu o guia básico, eu recomendo você ver. É um pouquinho sobre educação e instrução no jogo. Então, basicamente, você tem que transformar sua mão de obra mais especializada. E você faz isso com a universidade. Então, isso também é importante de você se ligar. Cada brotinho que você botar em um estado, principalmente no começo do jogo, cara, ele cresce de uma forma especial. Então, é bom você se ligar nisso. Não é um jogo que você sai colocando tudo e foda-se. Tudo bem que muita play eu faço isso, mas eu faço isso com consciência. Eu sei o que eu estou fazendo. Então, até você pegar esse jeito, você tem que realmente se ligar. Muitas vezes, por exemplo, eu venho no Brasil, saio colocando tudo, mas, por exemplo, eu saio colocando em locais que eu sei que pode colocar. Eu sei que, por exemplo, essa região aqui do Brasil, ela tem buffs que são muito bons. Por exemplo, Goiás tem buff de madeira. Eu sei que o Pará tem buff de mina de ferro. Então, essas coisas são bom de você ficar ligado e começar a se acostumar. Bom, agora vamos falar um pouco sobre tecnologia. As tecnologias mais importantes se você quer, de fato, mexer na sua produção. E também, eu vou dar um pouquinho ali, um ganchozinho ali sobre o orçamento e imposto. Vamos lá. Primeiro de tudo, tecnologia. Cara, assim, o básico, você precisa de torno, tá? E se você tá um país fudido, torno é muito importante. Essa é uma das tecnologias mais importantes aqui do game. Tirando as outras aqui mais básicas, agricultura intensiva, parece que não, mas isso aqui é uma tecnologia muito importante. Inclusive, é uma das tecnologias que faz o seu PIB ele começar a dar um pequeno passo de dobra, tá? Agricultura intensiva, dependendo do país que você tá, ela até faz o seu país dobrar o PIB. Então, sim, é uma tecnologia importante. Tirando essas tecnologias, ferrovia é uma, se não a mais importante tecnologia. Por quê? Primeiro, ferrovia é o básico, né? Trem, tal, ferramentas mecânicas, motor a vapor, você traz tudo isso pra sua cidade, ó, pro seu país. E a ferrovia, ela tem a questão da infraestrutura. Então, é uma coisa que deve, sim, ser meio que interligada à outra. Você tem que se ligar, cara. Se você tá com um país e tá com a infraestrutura fodida, você tem que ter ferrovia, cara. E ferrovia, ela corrige isso. Inclusive, você vê que a ferrovia é tão importante que a Paradox, ela bufou as ferrovias. Então, tem que se ligar nessa coisa. Pra ser sincero, as outras tecnologias de produção, que geralmente são desse tier aqui, não tem muita importância como tem as de ferrovia e a agricultura intensiva. Mas, eu dou uma atenção pro processo de Bessemer. É, sim, uma tecnologia muito boa. Ela traz o concreto, ela traz a gente ir pro concreto reforçado, e é uma tecnologia que mais pra frente é uma das mais importantes,
também, porque o concreto reforçado faz com que você tenha 15% de rendimento no setor de obras e, cara, vai, esse rendimento é muito bom e basicamente é um dos processos mais importantes para sua usina de aço, tá? Ela libera aqui o processo de Bessemer, então esse processo aqui, cara, é uma tecnologia muito importante. Tirando desse tier, as outras tecnologias também são importantes, mas no early game, as mais importantes são essas, tá? Inclusive, se você conseguir fazer nitroglicerina também, dê uma prioridade ali pra ela, também é muito boa, tá? Em sociedade, algumas tecnologias eu deixo ali meio que padrão se você tá em um país ferrado. Se você não tá em um país ferrado, elas já vão estar no seu país bom. Mas fiquem de olho, como bolsa de valores, padrão monetário, serviços bancários e banco central. Essas quatro tecnologias aqui da sociedade, essas tecnologias elas simplesmente trazem cunhagem e taxa de juros, mas o que você tem que focar mesmo é que essa cunhagem, você tem que entender que é como se fosse uma forma do jogo dizer, olha, você tem uma forma de ganhar dinheiro com algum ouro ou com, sei lá, imprimir dinheiro. Eu não sei explicar direitinho como é que é isso, tá? Porque é uma ideia um pouco meio... Enfim, é uma ideia aí da Paradox, mas basicamente isso aqui aumenta a sua cunhagem. E é isso que você tem que entender, tá? E independente se você tem ouro ou não, você tem cunhagem. E é uma coisa também que você deve prestar atenção. Só que, o que essas quatro tecnologias trazem? Primeiro, além do empréstimo, que é a questão da taxa de juros, você basicamente fica negativo de boa, tranquilo, suave. Também, ela dá ali no começo, né? Um custo menor na burocracia, por rota comercial, e um impacto de preço ao acesso ao mercado. Cara, basicamente, essas quatro tecnologias aqui são essenciais, tá? Se você quer realmente tirar o seu país da merda. Inclusive, eu recomendo também pegar poupança postal. Também é muito bom. Mas pode deixar ali por último, que ela ainda assim não é tão impactante como as outras. Às vezes vai ter play que você vai estar negativo e fazer uma das tecnologias aqui vai mudar total. Na base da tributação, aqui na questão de leis, eu não tenho muito o que falar pra vocês porque é o seguinte, vai depender muito do seu país, mas geralmente ou sempre, tributação per capita é sempre a melhor opção e tributação proporcional também. Aí depende do seu país. Por exemplo, aqui na Grã-Bretanha não vale a pena, mas muitos países vão valer sim a pena fazer a tributação proporcional. Você consegue clicar aqui na tributação e ver o que ela vai te render, se ela vai estar te dando mais dinheiro ou menos dinheiro. No caso aqui, não vale a pena mudar porque realmente me dá menos dinheiro. Mas, lá pro late game, essa tributação aqui proporcional geralmente ela dá mais dinheiro sim, tá? Mas, basicamente, quando você tá num país fudido, geralmente são essas duas tributações aqui que você começa. E você tem que fazer de tudo pra ir pra per capita. Lembrando, pra ir pra per capita, você tem que fazer ali a questão do sistema econômico. Então, por isso que eu tô falando pra vocês. Vocês têm que ter essa tecnologia. Na verdade, galera, perdão, você tem que vir aqui no sistema econômico e tirar o tradicionalismo, tá? Eu me enganei aqui. Mas, enfim, de qualquer forma, você tira o tradicionalismo aqui no sistema econômico e aí abre as opções de você mudar a sua tributação, basicamente. Agora, vamos falar sobre imposto, imposto de consumo, despesas e etc, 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 e um pouco sobre o setor de obra e despesa no setor de obra. Vocês vão entender, vai ser um pouco complexo, vou dar minha opinião e, inclusive, aqui eu vou dizer pra vocês o que é certo e eu vou dar minha opinião, vocês levem como vocês devem achar que devem levar. Primeiro de tudo, nível de tributação. Eu, particularmente, acho que os debuffs que isso aqui dá pra deixar o imposto no máximo não são altos o suficiente de você fazer uma play com o imposto no máximo. Pra mim, na minha visão, mais 50% de radical e menos 10% de legitimidade não é nada. Não é nada se você conseguir crescer sua economia e fazer com que o seu padrão de vida suba junto com a sua economia. Porque aqui eu faço uma play que é arriscada, tá? Eu me boto essa play arriscada. É botar o imposto no máximo e ir crescendo a economia e indústria e depois chegar num ponto que eu possa diminuir, por exemplo, o padrão de vida, né? No caso aqui, os requisitos de padrão de vida. Que pra você ter um padrão de vida, se você viu o guia básico, você sabe como é que faz pra aumentar o padrão de vida. Mas basicamente, você tem que fazer com que, por exemplo, a roupa fique barata, ou a mobília, ou o carvão, ou, enfim, madeira, esses itens básicos. E aí, o que que eu faço? Eu boto o imposto no máximo, vou crescendo a economia e chega ali no meio game, né? Late game, e eu começo a tirar o imposto e aumentar o padrão de vida. Com isso, eu consigo diminuir os radicais. É uma forma bem simples de combater os radicais. Mas, como eu falei, essa é a minha opinião e essa é a minha gameplay. Se você quiser ir por aqui e botar apenas o imposto que der ali, você pode fazer. É que o negócio é que isso te atrasa um pouco, tá? Você percebe o quanto de dinheiro que você tá ganhando ali? Mais 59k. Cara, isso aqui é um dinheiro que você pode aumentar seu setor de obras até dobrar ele. E dá pra você fazer coisas muito magníficas se você souber jogar, tá? Mas é aquilo. Só recomendo se você realmente sabe o que você tá fazendo. Porque senão você vai explodir seu país em radical e você tá fudido. Mas, pra você que joga Vic 2, lembre-se, radical aqui não é o mesmo radical do Vic 2. Não é aquela coisa chata que você tem que ficar combatendo toda hora. Aqui também combate toda hora, mas não é que nem no Vic 2, tá? Não tenha medo de crescer a sua economia. Isso é uma coisa que trava muitos players, tá? Ou o cara é muito afobado, ou o cara não tem aquela malícia, né? Ele não cresce a economia, ele só fica ali olhando o setor de obras, olhando as coisas verdes,
Uma coisa que você tem que ver no Vic 3 é o seguinte, cara. Isso aqui tá verde e esse negócio aqui tá cheio, não vale a pena, meu parceiro. Não vale a pena. Você não tá crescendo o seu PIB, tá? E aqui é minha opinião. Eu prefiro mil vezes fazer um setor de obras alto, né? Então, por exemplo, eu vou fazer um setor de obras aqui espalhado no foda-se mesmo, anyway. Vou construir ele e eu vou botando ali prioridade, tirando, conforme eu vou ficando positivo, tá? Então, no caso aqui, dá pra ver que o meu setor de obras já ficou negativo. Significaria que não dá, talvez, pra expandir o setor de obras. Ou daria se eu aumentasse o imposto. Aumentei o imposto, fiquei positivo. Então, sim, dá pra aumentar o setor de obras. E você vai mexendo e vai brincando ali na forma que você achar melhor, tá? É desse jeito que você faz as coisas. Óbvio, você vai fazer um setor de obras um por um, tá? Não vai fazendo uma caralhada, não. Que é aquilo. Viu o guia base? Vê lá. Mas eu já vou te dizendo. Cada setor de obras, eu vou especificar melhor. Cada construção no jogo, ela tem a questão de você gastar bens. Então, o setor de obra, ele gasta ferro, madeira, tecido e ferramenta. Nesse caso aqui, esse setor de obras, né? E aí, meu amigo, se você não tiver ferro, não tiver madeira, não tiver tecido e não tiver ferramenta, se você não tiver um desses itens aqui ou não tiver nenhum, basicamente você tá fudendo a sua economia, porque o preço desses itens vai crescer muito e aí você paga a conta. Sim, você paga a conta, não é o jogo, é você que paga. É por isso que muitas vezes você fica negativo, porque você construiu o setor de obras avalaçadoramente que nem doido e aí você não tem como pagar a conta. Ah, Jack, mas eu tô crescendo o meu PIB, eu tô crescendo as minhas indústrias. Irmão, o jogo não tá nem aí pra isso. O jogo quer saber se você vai pagar ou não o ferro e a madeira pra construir aquela porra, tá ligado? Então, basicamente, você tem que ficar de olho nisso. Não adianta também você crescer seu setor de obras em mil, construir em um segundo, se você não consegue pagar a construção, cara. Então, você tem que pagar ali a madeira, tem que pagar o ferro. Por isso que uma das dicas, as melhores dicas que sempre se dá é faz ferro, faz madeira, faz item básico, depois evolui seu setor de obra. Mas, enfim, de qualquer forma, há várias formas de salvar a sua play quando você tá muito negativo. Uma delas, como eu falei, é o nível de tributação, imposto sobre consumo. Só que você gasta autoridade para aumentar mais ainda o imposto sobre o povo. Você pode diminuir o salário do governo, diminuir o salário dos militares. Lembrando que tudo que você mexer aqui vai ter debuff ou vai ter buff. No caso, se você aumentar o salário do governo, você ganha buff. Se aumentar o salário dos militares, você ganha buff. Se diminuir, você ganha debuff. Uma coisa também que você pode fazer é diminuir o setor de obras, tá? Isso aqui gera bastante economia. Ou botar construções de madeira, diminuir o nível do setor de obras. Mas, assim, é aquilo. Você tem que fazer... Você tem que consertar o buraco que você fez. Se você construiu muito setor de obra, que é geralmente o que a pessoa faz, você tem que construir madeira, ou madeira e tecido, ou madeira e ferro, enfim, de qualquer forma. Tem que se ligar nisso. Ah, mas como é que eu vejo que eu tô negativo? Cara, é o seguinte, é muito simples, na real. Vai vir aqui em dinheiro, tá? E aí, a gente vai... Bom, eu vou deixar... Não, não preciso, não. A gente pode vir aqui em mercadoria de obras. Geralmente é aqui que vai estar o porquê você tá negativo. Eu vou dar um exemplo. Vocês estão vendo que a conta, ela tem uma conta básica aqui, e essa conta toda aqui vem pro final e bate com o que você vai aparecer aqui. Se eu botar o nível de tributação aqui, automaticamente já faz o recálculo e já vem aqui pra mercadoria de obras o porquê que eu estou negativo. Tá aqui, ferro, madeira, tecido e ferramenta. Olha o gasto que isso aqui traz, cara. Pois é, se eu conseguisse distribuir melhor esse ferro, se eu construísse mais mina de ferro, se eu fizesse esse preço desse ferro ser diminuído, aí, meu parceiro, eu conseguiria pagar menos no setor de obras, eu conseguiria evoluir mais o setor de obras e eu conseguiria construir a minha economia mais solidamente. Mas é aquilo, como eu falei, você tem que se ligar em cada detalhezinho. Sim, cara, a conta no final tem que bater. Essa conta aqui, ela tem que bater. É matemática simples, meu parceiro. De todas as formas, ele dá tudo aqui pra você. Bom, e aqui eu vou tentar explicar pra você o porquê que você tá negativo, provavelmente, como você achar o problema do seu país e também um pouco sobre o mercado do jogo. Que muita gente acha que isso aqui é um bicho de três cabeças, mas não é, cara. Na verdade, isso aqui é bem simples. É basicamente demanda e oferta. Então, se você constrói muito de um bem, se você constrói muito de um produto, o produto vai ter o preço diminuído e você vai estar ajudando a sua economia. Então, basicamente, é só fazer isso, é só realmente consertar as coisas. Mas vamos lá. A gente pode vir em orçamento, a gente tá negativo, eu botei de propósito, né? A gente tá construindo setor de obras. A gente consegue vir aqui em despesas nacionais e ver o que tá mais caro aqui pra gente. Inclusive, a gente consegue ver que salário do governo é uma coisa na Grã-Bretanha muito caro, tá? A gente também consegue ver que mercadorias para construções militares também é muito caro. E isso aqui é uma coisa que você deve se ligar. Às vezes tem um exército muito grande e atrapalha a sua economia, porque basicamente você tem naus de guerra, que são os navios, né? Armas leves, munição, artilharia, ferro é pouco gasto e grãos. Grãos também é insignificante. Até ali a questão da artilharia também é insignificante, a munição também. O pesado ali é as armas leves e aqui no caso da Grã-Bretanha, por ser a maior marinha, é a questão dos navios de guerra. E aqui no caso você tá vendo o seguinte, você tá vendo que tá tendo muito gasto com essas brincadeiras aqui. Se a gente for no mercado, a gente consegue ver que de fato a gente tem artilharia bastante, a gente tem munição que tá ali num preço meio no 0 a 0, o navio também. E vocês conseguem observar que a gente até tá conseguindo suprir, mas isso traz um gasto, de qualquer forma, traz um gasto. Então é o meio que básico, você pode até construir mais, você pode construir mais estaleiros, você pode construir mais fábrica de arma e vai diminuir o preço ali do gasto que você tá tendo, mas
assim, vale a pena? Vale. Se você quer fazer uma play mais expansionista, vale. Se você quer fazer uma gameplay mais focada mesmo na economia e fazer um bagulho mais hard mesmo, você pode fazer. Só que aquilo, talvez não traga tanto assim. Talvez se você fizesse investimentos em indústria, você traria mais dinheiro, tá? Mas, enfim, é aquele negócio. É bom você ficar de olho. Por isso que eu tô mostrando. Fica de olho no que você tá tendo um gasto, cara. Alguma coisa talvez não esteja batendo. É bom você sempre ficar de olho. Por exemplo, se eu visse aqui que as mercadorias de construções militares tá tendo um gasto enorme e eu viesse aqui em mercado e eu visse que o preço não tava muito interessante, tá meio que mais pro alto, o preço tá muito alto, significa que você tem que investir, tá? Então você tem que ficar de olho nisso. Outras coisas que a gente tem de despesa, que é o básico, é a mercadoria de obras, eu já falei, então é sempre bom você ficar de olho. Às vezes você tá gastando muito dinheiro com ferro, isso significa que você precisa de mina de ferro, tá? Isso é uma coisa boa de se entender. As coisas aqui no jogo são dessa forma. Você tá tendo um gasto com muita coisa, com um item, por exemplo, e você vai pegar esse item e vai fabricar ele constantemente, tá? É basicamente o que a era industrial fazia, cara. A era industrial, ela fazia isso. Ela fazia com que você meio que diminuísse o preço de algum item específico. Diminuísse, né, o valor das coisas. Então você tem isso com o ferro, né? Ou a madeira, ou o tecido, ou enfim, qualquer coisa. Você tem os salários militares, pra ser sincero, é um gasto alto, mas não é uma coisa tão importante. Você tem pagamento de assistência social, também não é um gasto muito alto. E o subsídio, geralmente, ali por causa da ferrovia. Pode até clicar ali e ver que é ferrovia. Esses dois aqui não, geralmente não são tão grandes, não, tá? Talvez lá no late game, sim. E uma outra coisa que você tem também é uma brincadeira aqui que eu gosto que vocês fiquem de olho, que é a questão do papel. Sim, o que acontece? A gente tem um gasto muito alto em papel e geralmente esse gasto em papel é por causa da burocracia. E aqui é o pulo do gato. O que acontece? Às vezes sua burocracia tá muito negativa e você consegue ter um desperdício de imposto. E eu vou mostrar pra vocês que isso é meio bizarro. Vou mostrar agora. Prestem atenção nisso aqui. Vocês estão vendo que a gente tá tendo um desperdício de imposto de 54%? Pois é. É bom você sempre clicar aqui e ver o porquê que isso tá acontecendo. Tá vendo quanto que isso aqui deixou a gente negativo? O que acontece? Se faltar papel na sua economia, você perde burocracia. Como eu falei, as coisas se interligam. Papel gera burocracia. Vocês conseguem clicar aqui na administração governamental e ver que pra fazer burocracia você precisa de papel. No caso, eu tenho que mudar. Se botar organização simples, não precisa de papel, não. Mas se botar o resto aqui, precisa, tá? Foi mal, galera. Foi mal. Mas enfim, é só pra mostrar pra vocês. Eu vou soltar o play aqui e vai voltar. Calma aí. Pronto, arrumado. É porque era só aqui no Condado de Domé. Vocês conseguem ver que na organização simples a gente tem um desperdício bem grande de burocracia e com isso gera um desperdício de imposto. Aí, se a gente pegar e botar uns arquivos, um sistema mesmo de arquivos padronizado, a gente consegue voltar a economia a ser verde. Então, sim, cara, burocracia é importante sim. Ela não serve só pra ser uma coisinha bonita, não. É importante você deixar isso aqui no positivo e não ficar com esse debuff, cara. É um dos debuffs mais perigosos que você tem aqui no jogo, porque vai gerar desperdício de imposto, vai gerar dívida, tá? Inclusive, é aquele negócio, papel. Pois é, papel é um bagulho que sempre fode a sua economia. Muita gente não sabe disso, mas papel é um bagulho que, se faltar na sua economia, ele traz um gasto muito grande. É um dos itens que traz mais gasto. E é bizarro isso, né? Mas o ferro, ele aqui não tá sendo utilizado. Se eu botar a obra ali, vou mostrar pra você. O consumo de ferro subiu, né? Por causa da obra ali. A gente tem um 21 gasto de ferro. Ainda assim, não se compara com o papel. O papel dá mais gasto. Então, faz sentido nessa época, que faz muito sentido o papel, ele tem um gasto bem alto. E o clipper também. Mas é aquele negócio. Ali você faz estaleiro, enfim, vai de você. Mas geralmente o papel é o mais perigoso. Cara, o papel, ele traz muito gasto. Então, sim, é bom você ficar de olho nisso. E você pode sim diminuir o preço do papel. No caso aqui da Grã-Bretanha, eu não sei se... o papel tá meio com um saldo negativo. Então é bom sim você fazer papel aqui no caso da Grã-Bretanha, né? É bom você diminuir o valor dele, consequentemente você ajuda a sua economia. Óbvio, não precisa fazer uma fábrica de papel infinita. Não, cara. Sempre tenta economizar e fazer um preço que você acha mais justo ali. É sempre bom ficar de olho. Foi mal, galera, que eu tô com probleminha na garganta. É bom sempre você ficar de olho, tá? Então você vai vendo ali o porquê que você tá negativo. Às vezes é o papel e às vezes é a burocracia e uma coisa leva a outra. Se você tem um papel caro, você vai ter diminuição ali na burocracia, vai ter despesa de imposto, você vai ver que você tá negativo. E aí, meu parceiro, é um loop infinito. Bom, falando aqui sobre orçamento ainda e falando sobre os ativos e etc, etc, você tem no seu país uma reserva de ouro, que geralmente alguns países começam ou não, e você tem ali a questão de empréstimo e crédito que você pode ter. Só que você pode abusar muito, dependendo do seu país, muito mesmo, tá? China be like, sério, um dos países que mais abusam disso é a China. Porque a China, ela começa com um crédito quase que infinito, ela começa com uma reserva de ouro muito boa, e ela começa também com um empréstimo muito bom, você pode fazer um empréstimo muito alto, até porque basicamente isso aqui é a ver com a sua economia e, enfim, você tem uma taxa de juros também. Inclusive, eu não sei qual é a taxa de juros da China, deixa eu dar uma olhada, porque eu acho que é um pouquinho alto. É, bastante alto, 30%, mas você pode ali pegar 28 milhões de crédito, que é muita coisa, e você já começa com 12 milhões. Você pode gastar 12 milhões ali brincando, tá? Você pode fazer 12 milhões ali, uma coisa muito boa. Por isso que é um país tão roubado pra se industrializar, né? Não só ele, é o Japão também. Mas o que acontece? Você tem que sim gastar essa reserva de ouro, né? Você tem que fazer esse dinheiro voltar, e aí que entra alguma complicância, que às vezes você não entende isso, mas você pode gastar isso aqui pra fazer alguma industrialização e tal.
Você pode ficar no, meio que negativado, né? Pode fazer ali um empréstimo e depois pagar. Você tem que se ligar sempre na taxa de juros. Se tiver uma taxa de juros muito alta, aí você tá se fudido. Mas, enfim, dá pra entender mais ou menos isso aqui. E a gente entra no investimento coletivo. E aqui, eu vou pra um outro país pra vocês entenderem melhor. Basicamente, investimento coletivo são os capitalistas querendo te ajudar a investir em determinado local. Inclusive, aqui no setor de obras, às vezes, aparece ali aonde que os capitalistas estão investindo. Querendo investir, na verdade, né? Então, no caso aqui, os capitalistas estão querendo investir em oficinas de ferramentas. Então, se você construir oficina de ferramenta, você vai ter um investimento coletivo. Deixa eu mostrar pra você. Aqui, a gente conseguiu 19K ali de transferência de investimento coletivo. Basicamente, porque a gente tá fazendo oficina. É óbvio que eles vão ficar ali mostrando outras coisas. Por exemplo, aristocratas estão investindo em plantações de banana. Aí vai de você escolher o que você quer investir e por onde você quer ir. Uma dica também que aqui, se você quer fazer, você pode fazer, né? Questão aqui das leis. Pode vir tributação e mudar... Tributação não, perdão. Sistema econômico e botar laissez-faire, tá? E aí você deixa o mercado ditar o que você não pode ditar, tá? Laissez-faire, basicamente, laissez-faire, daí você decide como você quer. Essa brincadeira aqui, basicamente, faz com que o mercado faça tudo e você não precise mais se preocupar com o setor de obras, tá? É muito bom pra quem só quer se expandir, só quer fazer militar. É realmente muito bom, recomendo muito. Mas, se você quer saber como que aumenta a transferência de investimento coletivo e etc, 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 basicamente, você tem que aumentar capitalista no seu país. E pra aumentar capitalista é a questão da instrução, e aí você vai aumentando a instrução, vai aumentando os capitalistas. Por quê? Os capitalistas, geralmente, quase sempre, são as pessoas mais instruídas se tornando capitalistas, lojistas, engenheiros, etc, etc, etc. E aí, eles começam a investir no país, literalmente investir. Então, quanto mais capitalista, mais investimento coletivo você vai ter, mais transferência, mais dinheiro. É óbvio, tem como eu aumentar os capitalistas no país? Instrução, enfia instrução infinitamente, torce pra que aumente, tá? Mentira, não é que torce, mas, enfim, quanto mais instrução você tiver, mais chance tem ali a rapaziada virar capitalista, se você fazer mais indústria também, enfim. Outra coisa também que você pode fazer é a questão do grupo aqui de interesse dos industrialistas mesmo, faz ter mais capitalistas, então, enfim, é bom você se ligar nessas coisas. Então, Jack, o grupo mais importante é os industrialistas? Não, não é. Tem os sindicalistas também, que faz com que aumente os proletariados, e aí você pode mudar outras coisas e virar um país comunista, e aí muda toda a gameplay. Mas, não significa isso. O que eu estou querendo explicar para você é que você tem várias formas ali de aumentar o seu investimento de transferência coletiva, né? Tem os aristocratas também, mas enfim. Você... Bom, aqui, considerações finais. Eu quero meio que explicar o porquê que seu PIB está crescendo esculachadamente, ou porque seu PIB está caindo. Uma das coisas que fazem no jogo aqui você fazer o PIB crescer de uma forma bizarra é a questão da geração de eletricidade, tá? Se você ruxar essa tecnologia aqui, você vai ver seu PIB crescendo de uma forma descomunal. Você nem sabe por quê, mas isso aqui cresce o PIB de uma forma... Cara, não tem nem ideia. Como eu falei, agricultura intensiva faz crescer o PIB também. E uma dica pra você que tá com um país com muita população é a questão de multiplicador de custos de burocracia, tá? Aqui, no caso, isso aqui não é que faz crescer seu PIB, mas isso aqui faz com que você tenha um alívio econômico bizarro. E eu dou essa consideração final como dica, tá? Se você tem um país como China ou qualquer outro tipo, você consegue tirar muito, mas muito mesmo da sua bundinha fazendo essa tecnologia aqui. Se você tá com um país da Ásia, recomendo horrores você fazer isso aqui, de verdade mesmo. Isso aqui traz um alívio econômico gigantesco. A burocracia tá interligada muito com a economia, então é bom você se ligar nessas coisas. Mas sobre o seu PIB crescer ou o seu PIB diminuir, vai muito do que aconteceu. Você fez uma tecnologia ou alguma mudança. Na questão do PIB cair, às vezes é uma guerra civil, às vezes é uma guerra que você fez, alguma coisa no seu mercado pode estar te dando prejuízo e você tem que se ligar. Às vezes, algum produto ficou muito caro, você parou de fabricar esse produto muito por conta de algum problema e aí faz com que o seu PIB caia de uma forma descomunal. Você tem que ficar de olho nisso, tá? Bom, galera, essas são minhas considerações finais. Acredito que, enfim, você deve ter gostado desse vídeo, acredito que você conseguiu entender a maioria das coisas que eu falei, eu realmente espero que sim. E aqui, no final, eu deixo um desafio pra vocês. Bom, eu quero ver se esse vídeo aqui bate 300 likes. Eu desafio vocês, eu acho que não bate, tá? Vou ser bem sincero, eu acho que não bate. Se esse vídeo bater 300 likes, vocês estão me obrigando a postar o próximo vídeo desse tutorial aqui que eu tô fazendo, dessa série tutorial Victoria 3. Vai ter o vídeo, tá? Vai ter. Tô fazendo vários vídeos aqui de tutorial, mas vocês vão estar automaticamente me obrigando a postar esse vídeo o mais rápido possível. Mas eu acredito que não vai bater 300 likes, então eu vou ter bastante tempo aí, vou ficar bem tranquilo, demorar um pouquinho aí pra postar o tutorial. Enfim, galera, tamo junto, espero que vocês tenham gostado mesmo, de verdade, eu espero que vocês tenham entendido. Eu não acho um jogo complexo, eu acho que é um jogo que você tem que entender muito sobre demanda e oferta, ele é basicamente voltado a isso, e você tem que entender formas de por que sua economia tá negativa. Eu acredito que eu tenha dado bastante dicas pra vocês. Próximo vídeo aí provavelmente vai ser ou sobre militar ou sobre instrução. Provavelmente vai ser militar e depois eu faço sobre instrução. E eu deixo vocês por aqui. Tamo junto. Forte abraço. Esse vídeo foi incentivado e patrocinado por vocês. Sim, meu parceiro, você que tá me assistindo. Graças aos membros do canal, consigo ficar incentivado a fazer mais vídeos e não só isso. Também a
construir essa comunidade que estamos juntos construindo. Por apenas R$2 você pode ajudar e entrar nessa onda. Estou com uma meta de membros e se você quiser ajudar, cola aí na aba Seja Membro. Um agradecimento especial ao Fael Domes, membro deputado por 6 meses, que não é pouca coisa, tamo junto desde o começo, irmão. E aos outros membros deputados do canal, Filipe e CLVRDS. Sim, é literalmente sua letra do nome dele. Aos membros da Cavalaria Corneta do Fute e Cavaleiro Teutônio. Muito obrigado aos novos membros e também aos novos deputados. E a todos os membros do canal, muito obrigado a todos.